Fala, meus amigos que acompanham o nosso canal, Marcos do Papacapim. Boa tarde. Bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje é um sábado, dia 7 de outubro de 2023. Baianinho, ele tá aí nos preparativos para receber a fêmea. Vou levar ele no esquenta amanhã, na casa de um colega. Eu tava ali no sofá, pessoal, decidi gravar um vídeo ouvindo o Baianinho cantar, né? Esse vídeo tá sendo gravado meio-dia e 2 minutos, 12 horas e 2 minutos da tarde. E o que que acontece muitas das vezes, pessoal? O criador, ele tá na véspera do torneio, um sábado, e às vezes tá apreensivo demais, ansioso para ver o coleiro se destacar no torneio, cantar bem, dar uma cantada extraordinária. E às vezes acaba até fazendo com que o passarinho ele passe de fêmea. Mas como, Marcos? Vou falar para você agora. Como eu falei no início do vídeo, eu tava ali deitado no sofá, não tem nenhum outro coleiro cantando aqui no ambiente. Os parceiros estão aqui por trás, estão travados. O John Jones eu tirei do prego dele, coloquei outro prego para ele não ficar disputando com o Baianinho. E eu tava ali deitado, escutando aí o Baianinho cantando, sem ter nenhum outro coleiro cantando. Por quê? Ele tá cantando por cantar, não tá disputando com ninguém. E ao mesmo tempo ele tá cantando pra fêmea, pra ver se a fêmea responde, né? O passarinho tá aprontando. Nós estamos mexendo aí com ele todo dia, cedinho. Já deu trato nele cedo, pendãozinho, jiló, milho verde, hidrovite ali na água. Mas Marcos, o porquê que eu posso fazer com que meu passarinho passe de fêmea? Existem coleiros, pessoal, que ele não pode nem ver a fêmea. Só no piado, no vulto, naquele olho mágico bem pouquinho, bem pequenininho, e mal dá para ele ver a fêmea. É o caso do Baianinho. Se eu colocar uma divisória aí, uma grade, agora, nesse exato momento, e casar o Baianinho agora, ele não vai finalizar no esquenta, nem no torneio, seja lá onde for. Porque passarinho cantar na frente de casa, quando tu coloca uma fêmea do lado, né, e sai com ele no dia seguinte, ele vai cantar. Mas tu levar um passarinho para um torneio, 3 horas e meia, 4 horas de torneio, é diferente. Tem viagem, tem o estresse. O passarinho vai pegar uma carga de fêmea muito grande. Então, a minha dica é o seguinte: tu vai puxar o teu passarinho, ele fica desgastando, como o Baianinho tá se desgastando aí, ó, no sábado à tarde. Deixa o passarinho cantar. A mexida do meu passarinho, Marcos, é 5 horas da tarde. Mas ele canta até 5 horas. Deixa ele cantar, não tem problema. A primeira vez que eu puxei o Baianinho, não sabia nada da mexida, não sabia se o coleiro era casado. Eu adquiri o casal de coleiro através de uma doação de um colega meu. Ele ganhou em uma rifa e doou para mim. E o que é que acontece? A fêmea do Baianinho fugiu. Infelizmente, ela fugiu. Parceiro meu fez a doação de outra fêmea. Eu creio que ele não está casado com ela. Ela está ali naquele vão lá no finalzinho onde é a oficina. Ela não chama, ó. Ele canta, ela não esboça reação nenhuma. Mas quando ela chama lá de manhã cedo, ele responde com um canto. Então, possa ser que eles estejam aí acasalando. Eu já apresentei ele para ela. Ele esboçou uma reação, meio termo, que gostou da fêmea, mas nós vamos saber amanhã, né? Se realmente ele tá gostando dela. Eu levei ele no esquenta domingo, ele cantou muito bem. Tirei ele do prego aí, encapei e levei ele pro esquenta. Ele passou a semana toda cantando. E o horário da primeira puxada que eu dei no Baianinho foi 4 da tarde, no Olho Mágico. Mas Marcos, como é que tu faz para adivinhar qual
Como é que você observa para que o coleiro seja de mais ou de menos fêmea? Pessoal, é o seguinte, coleiro é observação. Se o teu passarinho, ele é disposto para cantar o dia todo, a semana toda, até o sábado, ele tá lá bitolando no prego, martelando. Esse passarinho, ele não é dependente de fêmea. Agora, se o teu passarinho, ele passa a semana ali, dá uns cantinhos na segunda, na terça ele já se cala. Aí tu aproxima a fêmea dele no piado e o passarinho, ó, bitola, bitola. É um passarinho que ele necessita de muita fêmea. Esse eu aprendi dessa forma. Quando o passarinho ele é muito disposto para cantar, quando tu sai com ele de gaiola na mão, na rua, vai na baderna, e o passarinho, ó, canta para fora, esse passarinho ele não é dependioso de fêmea. Então, casei o baianinho na. No sábado de 4 horas da tarde, o prego dele era aqui, ó, por trás da porta, acima da porta, onde eu tava mexendo com ele. Aí decidi botar ele na parceria. Passarinho desandou, tirei da parceria novamente e vamos testar ele amanhã. E como é que ele vai se sair aí na baderna. Então, a mexida dele eu sei que é de 4 horas da tarde para casar ele com a fêmea. Aí tô ali deitado, ah, passarinho tá desgastando muito, tá cantando demais. Aí tu vai lá, mete a mão na casadeira, faz o casamento do passarinho fora de hora. Aí quando chega no torneio, aí quer que o passarinho represente, quer que o passarinho cante aquela cantada extraordinária. Mas de quem é a culpa? A culpa é minha e a culpa é sua. Passarinho, ele não tem culpa, ele não vai sair daí do prego dele sozinho voando e vai lá pra fêmea. Alguém tem que levar a fêmea até ele ou ele até a fêmea. Então o conselho que eu dou a vocês. Se o teu passarinho a mexida é de 4 horas da tarde, casa de 4 horas da tarde. Se é de 5 horas da tarde, casa de 5 horas. Se é de 5 da manhã, no dia do torneio, casa de 5 da manhã. Não adianta querer, ah, eu vou aumentar mais um pouco de fêmea que ele vai cantar mais. Não, não é assim. Essas aves que dão essas cantadas extraordinárias, acima dos 200, já que já tem ave aí que quebrou a barreira dos 300 cantos. O que é que acontece? São passarinhos que ele passam 20, 25, 30 cantos no minuto. O baianinho, o máximo que ele passa no prego é 10 cantos no minuto, quando ele tá fibrado mesmo. Então na roda vai ter o quebra. Ele vai cair para o quê? 7, 6, 7 cantos, né? Mas ainda dá para dar uma cantada acima de 100 nos 15, se ele permanecer cantando 7 cantos por minuto. Agora uma ave que rompe a barreira dos 30 cantos no minuto, e tá bem certinho, pode esperar a pancada. É assim que funciona, pessoal. Não tem como o baianinho ele dar 200 cantos se ele só passa 7 cantos no minuto. Não tem como. Agora um passarinho veloz que corta canto e canta bem curtinho ali, um canto, passa 2 segundos, outro canto. Esse passarinho ele tem potencial para dar a cantada extraordinária. Então, não é mais fêmea que vai fazer o passarinho cantar. Às vezes tem coleiro que necessita de mais fêmea para ele concentrar, para ele ficar concentrado. Aí a gente só vai descobrir aonde? Na roda. Então tá aí, pessoal, mais um vídeo do nosso canal. Baianinho tá aí, vai ali, ó. Pega um restinho de pendão, ó. Tá vendo? Querendo fêmear aí, querendo aninhar. Eu não boto ninho para ele, só pendão. E todo dia de manhã cedo, banho de sol e passeio. Passeio e banho de sol. E bastante sementeira, como vocês estão vendo. Ele vai ficar desse lado da casadeira. Vou colocar um papelão com um olhinho mágico bem pequeno. E esperar o resultado amanhã. Ó, vocês vejam que ele tá cantando aí para fora já, né? Sinal de passarinho que já tá querendo aprontar, quase no ponto. São 12h10 da tarde, ó. Ele ainda tá aí nesse ritmo, nesse pique. Não tem outro coleiro disputando com ele. Já botei o crachazinho ali na gaiola dele, o crachá da fêmea. A gaiola para levar ele, a baianinha já tá ali encapada no ponto. Então, meus amigos, coleiro é observação, é paciência. Se você não observa teu coleiro, botou o coleiro na roda. Para encerrar esse vídeo, cheguei lá, tirei o baianinho, dei uma borrifada boa nele. Que eu sei que ele gosta de tomar banho. Vou dar uma borrifada boa. Vou passar ele para cá, para a gaiola de torneio. E ele vai ficar do lado da fêmea. Com o olho mágico.
Eu não vou mostrar a fêmea a ele. Vai ficar só no olhinho, eu vou deixar ele do lado dela. Quando ele começar a abrir canto, aí eu vou levar para roda. Se ele chegar travadão, meio quieto, não a soltar canto, fora do ambiente, então ele não se deu na mexida. Não adianta forçar a barra, vamos tentar outra, né? Então tá aí, meus amigos, o baianinho, ó, é um passarinho greguinho agradável. Ele corta muito canto quando ele tá mesmo no ritmo, quando ele tá em ordem de verdade. Ele corta muito canto, ele tem um piadozinho, né? Primeira puxada que eu dei nele, 47. Aí a segunda aumentou para 63, a terceira 98. Foi a roda que nós fomos campeões, com 98 cantos, quase 100 gaiolas. Então, meus amigos, tá aí mais um vídeo do nosso canal. Espero que vocês tenham gostado. E lembrando, deixa o teu passarinho cantar, só casa ele no horário certo. Se eu pegar um coleiro, botar aqui do lado para ele travar e outro ali, já era. Ele tem que entrar fibrado na fêmea, como vocês estão vendo aí, ó. Quando ele entrar na fêmea, ele vai ficar procurando ela. Eu vou encerrar o vídeo aqui, só que quando eu casar o baianinho, eu vou voltar com o vídeo para vocês verem o comportamento dele. Beleza, pessoal? Vou ficando por aqui e volto já com o encerramento do vídeo, o baianinho na mexida. Valeu! Valeu aí, pessoal, como eu falei no final do vídeo, tá aí o baianinho já nos preparativos para receber a fêmea. O que é que eu faço? Coloco um gilozinho aqui, milho verde aqui, porque ali tem um furinho, ó. Quando ela for comer aqui, ele vai procurar ela. E lá do outro lado o pendão, ó. O pendão passa para esse lado. Para aquele, ó. Tem um pendãozinho aqui também para ele. Gosta muito de sementeira esse passarinho. E agora vamos trazer a fêmea para fazer a mexida e seja o que Deus quiser. Olha aí, pessoal. A fêmea já tá do outro lado da casadeira. Ele já percebeu ela, ó. Tá procurando ela ali pelo palito. Agora nós vamos colocar o sisal. Buscar o sisal ali para ele tá fogueando. Olha aí, pessoal, já coloquei o sisal. Agora esperar o resultado amanhã, né? Valeu, meus amigos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.